Puta, puta. Ela matou o Reggie. Eu não sabia, eu juro. Não sabia? Você armou pra nós! Disse que não ia machucar vocês. Prometeu que só ia conversar. Ah, e você acreditou nela? Ah, lembro que ela era sádica há algum tempo, mas nunca ouvi dizer que matava condutores. Meu irmão ainda estaria vivo se não fosse por você. Ela tinha a minha filha. Por que não vem com a gente? Desaparecer. Se cuida, Hank. Tô indo, querida. Vamos pra casa. Tá na hora de pegar o que eu vim buscar, Agostinho.